Estas imagens são do momento em que dois suspeitos são presos às margens do Córrego do Onça, em Governador Valadares. Depois que os bandidos que estavam neste carro atiraram em uma viatura da polícia, eles tentaram fugir, mas foram cercados entre os bairros Nova Santa Rita e Vale Pastoril. Eles evadiram a pé, abandonaram o veículo e evadiram a pé. Vários policiais tomaram a área com o objetivo de encontrar os suspeitos. A nossa equipe acompanhou as buscas com exclusividade. Olha só, nós estamos aqui em uma área de campo aberto, onde a polícia encontrou local para poder ter um apoio. E as informações que a gente tem são as de que já tem gente presa. O primeiro dos suspeitos foi detido na rua Mário Rocha. De acordo com os militares, trata-se de um adolescente de 17 anos que estava escondido na casa de um idoso. Enquanto isso, a aeronave deu apoio na região do Córrego do Onça, perto do local onde o veículo usado pelos suspeitos foi abandonado. As informações eram as de que eles estavam por perto. Na sequência, mais um suspeito foi preso, desta vez na rua Frei Odorico Virga, que fica às margens do Córrego do Onça. O helicóptero sobrevoou o local por cerca de 15 minutos até que os dois últimos envolvidos foram avistados. As equipes fizeram as prisões dos suspeitos em flagrante. Com eles, os policiais encontraram uma pistola 7.65 carregada. Atiraram contra a viatura, tá certo? Contra a guarnição, e foi feito um grande cerco aqui com apoio excelente, excepcional da aeronave Pegasus, né? A companhia de policiamento especializado. Nós viemos em duas viaturas para cá e fizemos um cerco, conseguimos com apoio da aeronave também, né? Um apoio muito importante para a nossa região aqui. Abordar dois indivíduos dentro do córrego e efetuar a prisão de mais dois, né, as equipes do 6º Batalhão. Essa arma aqui estava com ele? Essa arma é uma das armas que estavam com ele. Com certeza tem mais armas aí e a gente vai continuar procurando até encontrá-las. De acordo com a polícia, pelo menos dois dos bandidos vieram de Belo Horizonte. A suspeita é de que eles estariam disputando ponto de venda de drogas aqui em Valadares. Geralmente essas guerras que eles fazem aí é por causa da questão de tráfico de drogas mesmo, para poder dominar a área.